tamo de volta com mais Total War Troy, meus caros amigos. Vamos lá. Eu tô terminando de recrutar uma galera aqui pra gente lutar. A gente vai cair na porrada aqui. A chinela vai cantar. Eu tô recrutando dois lanceiros aqui, trovadores, beleza. É o seguinte, guys, galera. Tem esse cara aqui do exército do Ulisses atacando a gente. Será que as nossas hostes dão conta de quebrar ele na porrada? Só saberemos isso depois. Eu acho que a gente não dá conta de derrotar esse cara aqui. Ele tem um pessoal muito forte aqui pra lutar. Eu vou passar o turno e rezar pra conseguir lutar aqui. Eu tô fazendo emboscada aqui com esse exército aqui, enquanto o Ulisses tá segurando aqui os... enquanto esse exército segura o cerco aqui. Será que eu consigo? Vamos lá, próximo turno. Eu precisava de uma prece com os deuses, né? Tá bloqueado porque eu já fiz a prece. Mas eu vou ter que fazer mais depois. Simbora. Agamenon nos atacou e a gente não recebe reforço pra esse exército aqui. Vamos recuar. Filho da mãe! Caramba, o cara tomou minha cidade, velho. Eu pensei que ele fosse atacar uma cidade, ele foi pra outra. Me enganou, Ronaldinho. Oh, desgraça. Outra cidade perdida. Beleza, não tem nem... Olha isso aqui, cara. Não tem nem como defender isso aqui. Meu amigo, atacaram meu general aqui, cara. Corre. Retreat and regroup. Puta merda, velho. Atacaram de novo. A cidade não consegue fazer nada aqui. Eu preciso de ajuda, meu amigo. O cara encerrou o pacto de não agressão. Esse cara vai me atacar. Ah, não. Ele não tem mais acesso militar. Beleza. Ok. Beleza. Perdi umas cidadezinhas. As regiões que a gente tá perdendo não são regiões... Nossa senhora, olha isso, cara. Olha isso, toda hora. Deixa eu ver se eu consigo matar o Ulisses aqui com esse exército. E tomar de volta o dente do tridente aqui. Vamos ver. Dá pra derrotar o Ulisses aqui. Vamos lá, vamos acabar com ele. Zeus tá do nosso lado. E vamos lá. O Ulisses é arqueiro, né? Mas eu acho que ele... Na verdade, o Ulisses é duas coisas. Ele é arqueiro e ele também luta corpo a corpo. Deixa eu ver aqui. Olha só. Ele tem um arco e uma espadinha. Eu vou vir aqui pra trás pra atacar a lança nos inimigos aqui com a minha cavalaria de Arimaspois. Acho que eu vou focar esses escaramuçadores pesados. Esses caras jogam lança, se eu não me engano. Não, acho que eu vou focar os lanceiros aqui, os lança-jovens. Enquanto o exército se aproxima aqui. Ah, se vocês virem ouvirem música e ventilador, é porque o Rio de Janeiro não é pra amadores, tá? E se esse vídeo não sair... Quer dizer, se vocês virem esse vídeo, é porque ele saiu, né? Se esse vídeo não sair, é porque faltou luz. Mas provavelmente vai sair, então... Então não tem problema. Vamos lá. Vamos atirar nos lança-jovens aqui. Raio aqui. Droga, mano. O cara andou. Deu uma pequena travada. Vamos recuar aqui. O cara andou do raio, doido. Tá de sacanagem. Vamos lá, vamos pra cima. Vamos pegar nossos Arimaspois aqui. Vamos ficar bem perto aqui.
Your warriors have spotted hidden foes. Mata aqui. Foca os lança-jovens. Mata. Boa, matou um monte de gente. Corre pra cá. Deixa esses caras correrem pra cima da gente. Eu vou atacar aqui, mano, com esse exército aqui. Vamos lá. Beleza, a gente tá botando pra correr aqui, cara. Quanto mais longe do exército inimigo, eles dão routing muito fácil. Por que que eu tô apanhando tanto, hein? O Ulisses tá me batendo, é? Vou tacar uma pedra aqui. Cara, o Ulisses tá acabando com o meu exército aqui, doido. Vamos lá, vamos vir aqui. O Ulisses tá matando a gente aqui, doido. Olha esses caras dando a volta aqui, maluco. Que trouxa, velho. Nossa, cara, meu general já morreu aqui. Quer dizer, meu general já tomou dano aqui, maluco. Vamos segurar os caras aqui. Ganhamos aqui, pegamos os caras aqui. Vamos lá, Ciclope. Bate no Ulisses. Mata todo mundo que tá aqui. Beleza, meu general voltou. Eu vou mirar no Ulisses ali. Ataca todo mundo aqui que puder. Vem pra cá, vocês. O Ulisses tá fugindo. Boa, o Ulisses tá morrendo aqui, cara. Vou tacar uma pedra nele. Boa, meu general. Ah, não, esse aqui que é o Ulisses, velho. Matei o cara errado. Eu sou muito burro. Finaliza esses caras aqui. Boa, tá matando o Ulisses. Caramba, não sei como a gente tá ganhando isso aqui. Mas a gente tá ganhando. Beleza. Parece que o inimigo também não deu upgrade nas tropas dele. Ficou mais fraco, né? Vamos finalizar o Ulisses. Nosso Ciclope tá no frenesi da batalha aqui. Melhor coisa que a gente fez foi recrutar esse Ciclope, cara. Bicho forte, ignorante. Aqui a gente ganhou já. Acabou. Vamos caçar aqui. Mata aqui. Boa, matamos o Ulisses. Já era. The enemy hero has sustained a wound. Morreu. Esses fundeiros aqueus têm armadura. Não, não tem. Vamos lá, raio. Zeus! Zeus! Ah, morreu um pouquinho. Vamos só finalizar aqui, encerra. A cidade é nossa. Aê! Vamos tomar o lugar, espoliar e ocupar. Esse lugar era meu, eu vou só ocupar. Beleza, expulsamos o Ulisses daqui. Agora a gente tem que destruir o Agamenon e esses caras aqui, vamos lá. Vamos acabar com esses malucos aqui, galera. Vamos acabar com esses idiotas aqui. Simbueiras. E vamos lá. Vem vocês pra cá. Vem o pessoal pra cá, vira aqui. Eu vou me posicionar aqui porque eu tô mais próximo do meu inimigo aqui. Eu só não sei se eu vou conseguir enfrentá-lo. Enfrentá-lo de igual pra igual, né? Vou atirar aqui. Eu tô... Esse cavalo aqui vai morrer. Não vai sobrar muito dessa cavalaria aqui, não. Eu vou ficar parado aqui esperando. Esses guerreiros de clavo vão tudo morrer aqui no charge. A cavalaria já morreu. Vamos vir aqui. Vamos cercar aqui os inimigos aqui. Vamos mirar aqui, ataca todo mundo. Daqui a pouco a gente bota eles pra correr enquanto a gente ataca quem tá lá em cima, né? Eu tô usando o modo de cadeado aqui. Eu não costumo usar muito, mas agora eu tô usando porque... pra algumas batalhas não precisa de pensar muito, não. Você não precisa raciocinar muito em algumas batalhas, sabe? Ah, e sobre Total War Faraó, galera, eu acho que eu não vou estar jogando esse jogo no canal, não.
A não ser que fique muito barato pra comprar, aí eu jogo. Porque tá caro, hein, o negócio. Eles abaixaram o preço um tempo atrás e anunciaram uma DLC, uma expansão, que vai adicionar Impérios Antigos, né? Eu achei isso muito legal, mas ainda assim eu não fiquei hypado pra comprar, não. Eu, por vocês aí que estão assistindo a série, eu precisaria de um feedback maior de vocês pra poder comprar. Então, se vocês realmente quiserem ver Total War Faraó aqui no canal, vocês vão ter que me falar que querem ver, porque senão eu não vou comprar, não. Senão eu não vou comprar, não, que o negócio é muito caro. Esse cara aqui vai morrer. Vamos vir pra cá. Vamos charjar aqui que esse cara vai morrer. Vamos voltar aqui. Com sorte, nossos lanceiros conseguem correr. A gente vem pra cá. Vamos atacar aqui atrás. Vamos mirar aqui. O Agamenon tá lento. Esses caras estão na marcha forçada, né? Eles não vão conseguir chegar aqui a tempo. Beleza, conseguimos aqui. Acabou. Ataca aqui, todo mundo. Espadachins, ataquem aqui. Eu acho que eu consigo tacar um raio no Agamenon, hein? Zeus! Zeus! Caramba, tacou um raio. Vamos lá. Conseguimos aqui. Ataca aqui. Ataca aqui. Vamos ganhar. Agamenon tá tomando todos os raios. Lembrando que o Agamenon não é igual o Menelau, né? Menelau é forte pra cacete. Agamenon não é forte. Agamenon é mais fraco do que o Menelau. Arqueiros, matem esses caras aqui. Acho que eu vou atacar esses caras aqui. Vamos lá. Ele vai morrer. Ele não vai aguentar. Vem pra cá. Vem pra cá. Esse cara tá morrendo já. Esse cara não vai aguentar, não. Beleza, já botamos o Agamenon pra fugir. Eu quero matar pelo menos um líder. Se eu matar o Agamenon ou matar outro cara, é bom pra mim. Eu acho que eu mato esse cara aqui na flechada. Vamos ver. Cretão. Maluco, você não é o braço direito do Agamenon, seu merda? Vou te matar. Vai morrer esse cara, ele vai morrer. Droga, não morreu. Eu vou tacar um raio aqui, ou taco no Agamenon. Vamos matar o Agamenon? Acho que é a melhor coisa que a gente faz aqui. Vou tacar um raio aqui nesse cara enquanto o Agamenon toma tiro lá. Toma. Toma raio, trouxa. A gente tem que finalizar o Agamenon aqui. Morre, Agamenon. Morre. Cai no chão. Die, motherfucker. Die, motherfucker. Olha isso, cara. Morre, cara. Não é possível, velho. Nermão, é só bater. Boa, derrubou. Acabou. Acabou mesmo? Ou ele entrou no meio do mato? Não, ele caiu mesmo. Vamos lá. Pronto. Chega de invasões aqui no meu tridente. Eu acho que porque eles perderam uma batalha naval, o exército deles vai embora agora. Eu acho que acabou. Pronto, acabou. Os dois barquinhos afundaram. E na verdade, eu não sou tão forte. Trouxa. Como eu pensava. Perdeu, né, trouxa? Eu vou consertar feras aqui. Deixa eu ver como é que tá essa cidade aqui. Eu preciso de unidades aqui, galera. Essa cidade aqui, ela tem o que de especial? Cavalo, né? Então eu posso fazer centauros aqui. Vamos fazer. Centauro is very important. Deixa eu ver. Eu preciso de manutenção para as unidades aqui. Tem um barquinho merda aqui. Tem esse barco aqui. Eu acho que eu consigo ganhar esse cara aqui. Vamos lá. Ele tem uma baita de uma vantagem contra mim. Derrota corajosa. Cara, por que derrota corajosa? Esse cara é nível 2. As unidades dele não são tão fortes. Eu tenho vantagem. Eu não sou fraco.
Vamos tentar. Vamos salvar. Vamos usar uma estratégia boa aqui. Vamos lá. Eu vou matar essas arpias e esses arqueiros bem rápido e vamos ver o que, que vai dar. E vamos lá. Eu vou ficar aqui embaixo enquanto eu movimento esses caras pra cá. Vamos se mover pra cá. Enquanto a gente põe os nossos colegas aqui nessa direção aqui. Eu acho que eu consigo me proteger de um ataque aqui. Essas arpias não vão fazer nada, aparentemente. São inúteis. Esses arqueiros aqui vão tomar e vão morrer. Eu acho que eu posso atacar aqui. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mata essas arpias aqui com flechadas, se puder. Vamos atacar aqui, todo mundo. Tá dando certo aqui. As arpias estão tomando pesado aqui, os ataques. Elas não estão sobrevivendo, e isso é bom. O cara ativou... Merda, o cara ativou Palas Athena. Isso vai buffar as unidades dele, isso é foda. Boa, botão pra correr aqui. Ataca aqui. Ataca desse lado aqui. Tem uma arpia só lutando. É impressionante, cara. Resistência das cachorras aqui. Cachorra não, arpia, né? Vamos tacar raio aqui. Zeus! Zeus! Pronto. Voou soldado pra tudo quanto é lado. Vem aqui. Caramba, o maluco botou a gente pra correr. Mas a gente tá matando aqui desse lado aqui. Vamos lá. Botamos arqueiro pra correr ali. Vamos mirar aqui no meio. Caramba, esses caras não morrem, não. Mata aqui, doido. Meu herói se feriu. Ô, cacete, isso é foda, velho. Vamos ver. Enfraquecendo o inimigo aqui, a gente deixa o cara ferrado, né? Que era um dos objetivos aqui. Aí a gente ataca com a outra hoste e tenta finalizar ele. You have lost a unit. Raio! Toma! Já morre um montão aqui. Vamos segurar o máximo que der aqui e começar a atacar coisas aqui, mano. Ah, debandou geral. Tudo bem, debandem. Mas a batalha, o estrago foi feito. Esses caras aqui... Esses caras lutam até morrer por algum motivo muito absurdo, né? Era só morrer, cara. Já pode morrer já, tá tudo bem. Beleza, eu pensei que desse pra segurar os caras, mas esse bônus deles de aniquilar e velocidade acabou com a gente. Que é a diferença das hostes pra um exército normal. As hostes, elas não têm um bônus absurdo. GG, derrota corajosa, foi bom. Eu não fui aniquilado, né? Foi uma derrota corajosa, mas eu não fui aniquilado. Eu acho que eu consigo atacar ele com esse exército aqui. Nossa senhora, cara. É um pior do que o outro, galera. A gente não tem vantagem nenhuma aqui. Vamos lutar de novo. Sabe o que eu vou fazer com esse cara aqui, maluco? Eu vou fazer uma estratégia de babaca. Vamos vir aqui. Vamos vir aqui com esses caras aqui. Vamos atrair os inimigos pra gente. Eu vou fazer umas estratégias bem escrotas aqui. Pra ver se a gente consegue segurar esse inimigo aqui. Vamos vir aqui com esses machadeiros. Vamos vir aqui no meio do mato com esses lanceiros aqui. O meu líder vai ficar aqui com essas unidades aqui. Vamos lá. Enquanto isso, eu acho que ele vai se mobilizar pra me atacar. Porque a IA, ela não é inteligente. Então, eu vou, ó. Pronto, espreitar, tô invisível. GG.
comigo invisível aqui, eu posso começar a atacar lança nos caras antes deles me verem aqui. Vamos lá. Vamos meter lança aqui. Agora corre pra cá, corre pra cá. Corre pra cá, doido. Ai, corre pra cá, vai morrer todo mundo aqui. Não foi uma ideia tão inteligente, não. Vem pra cá. Eu acho que eu consigo meter flechada aqui embaixo e acabar com esses caras aqui. Ou matar a maioria deles aqui. Será que eu consigo derrotar o líder deles? Um raio? Deixa eu ver. Zeus! Zeus! Boa, tá morrendo aqui, galera. Tá morrendo, tá morrendo, tá morrendo. Matar esse cara é minha prioridade agora. Eu vou ignorar esses arqueiros, eles não vão fazer nada na gente aqui. Vem pra cá todo mundo, vem pra cá general. Espadachim, vem pra cá. Esses arqueiros são inúteis aqui. Vamos vir pra cá, que a gente vai meter flechada na lateral dos caras aqui. Esse aqui vai morrer. Esse cara não vai aguentar. As unidades dele não vão conseguir buffar os caras aqui. Parece que a isca deu certo, ó. O bait ali com os caras ali. Não foi ruim, não. Vamos meter flechada aqui. Chuva intensa de flechas aqui. Vamos vir pra cá. Raio aqui na linha. Zeus! Toma, morre. Esse cara aqui vai morrer, não vai aguentar. Vamos chargear ele. Eu preciso destruir esse exército urgente. Esse cara não pode existir aqui. Ele tá morrendo. Machado morreu. Boa, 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 boa. Perfeito, maluco. Vem pra cá. Fica aqui, geral. As unidades dos caras são fortes. Eu não sei se a gente consegue vencer. Vamos lá. Vamos atacar aqui. Vamos atacar aqui. Guerreiro de clava. Vamos mirar aqui no meio, né? Vamos chargear aqui geral, porque nosso charge é mais poderoso do que o deles. E o general vai ter que lutar também. Não temos escolha. Daqui a pouco a gente manda um raio aqui no meio. Vem pra cá. Conseguimos, não acredito. Mata esses caramuçadores pesados aqui. Uma das unidades ficou em Berserk, isso é normal. Ganhamos! Zeus! Toma! GG, maluco! Ó, a melhor estratégia de todas. The best strategy. Vamos atrás desses caras agora e matar a maioria deles pra não ter como eles encherem mais o saco, né? Ainda bem que eu enfraqueci os caras, né? Imagina ter que lutar contra todo mundo com aquele exército poderoso que tinha antes. Deixa eu ver aqui. Pra cá, você. Pra cá, você. Acho que é assim, tá bom. Aqueles arqueiros ali não morrem mais. É impossível. Eu só preciso exterminar esses caras pesados aqui. Acho que já tá abaixo da linha de extermínio. Beleza. Vai sumir todo mundo. Comida. Beleza, destruímos o cara aqui. Sério, maluco? Que tu tá vivo ainda? Vamos acabar com ele aqui. Pronto. Ó, ó, ó. Toma. Aê. Nos livramos dos nossos oponentes. Mata os prisioneiros tudo. Estuprem as casas e queimem as mulheres. É o que eu faria no lugar deles.
Deixa eu ver como é que a gente vai fazer isso aqui. Esses caras que dominaram aqui a cidade do meio vão tudo morrer pro nosso general aqui. Na moral, Vitória Cadmena, vocês estão de palhaçada comigo. Eu não quero perder gente aqui. Por que uma Vitória Cadmena? Acho que é porque a gente não tem espadachim, né? Tá bom, vamos lá. Vamos mostrar do que o exército de monstros... Ah, Grande Caçada também bugou nossa campanha. Vamos mostrar do que nosso exército de monstros é capaz. E vamos lá. Vamos lá. Vamos fazer essa batalha aqui. Acho que aqui na frente é a melhor posição que a gente pode ter. Vamos vir pra cá com os nossos trovadores belicistas. Acho que dá pra pegar os cavalos e os centauros e dar a volta aqui. Tem que tomar muito cuidado aqui, porque essas unidades de clava e lanceiro com escudo são fortes, cara. Não dá pra dar mole. Eu vou ficar snipando o general deles com raio. Será que eu consigo? Eu acho que eu consigo matar eles. Vamos vir aqui. Oh, andou. Olha que filha da puta, mano. O cara andou, velho. Tá bom. Vai ficar parado? Vai ficar parado ou não? Ou se decide, nojento. Se vai andar ou vai ficar parado? Cara, não se decide, mano. Vamos vir aqui com esses caras aqui. Eu acho que ele se... Aê, pronto. Vamos lá. Zeus! Toma, tá quase morto esse cara aqui. Agora eles parecem que estão vindo pra cima de mim. Vamos devagar se posicionar aqui pra matar eles. Enquanto esses centauros aqui vêm pra cá e taca a flechada aqui. Lembrando que eu tô com a merda da fadiga, né? Caramba, mano, esse jogo me... Ah, que negócio troll, cara. Vamos ir pra cima desses bodoqueiros aqui. Lanceiros, fiquem aqui na frente. Gigante aqui. Gigante aqui. Vocês aqui. O cara tauntou. O cara tauntou a minha... O cara tauntou o meu personagem aqui, mano. Meu grifo. Vamos lá, Minotauro. Tá chifrado aqui, Minotauro. Pronto, esse cara vai morrer, já era. Esse cara aqui já era. Vamos chargear aqui com você. Vamos vir aqui. Boa, Minotauro. Minotauro e Grifo. O Grifo e o Minotauro, mano, fizeram um belo de um estrago aqui. Vamos lá. Mata todo mundo aqui. Enquanto a gente taca raio aqui. Acho que eu vou tacar raio aqui. Vamos lá, o Minotauro vai tomar um raio, mas tá bom. Ih, não acertou o Minotauro, não. Pronto. GG, Minotauro. Bufa moral. Pronto. O Grifo lutando junto com o exército é mil vezes melhor do que lutando sozinho. Acabei de aprender isso. Dá um debuff aqui. Usa a carruagem aqui pra pegar o maluco. Esses centauros aqui estão lutando... gigantes aqui estão lutando bem, não estão? Vou vir pra cima desses caras aqui. Melhor maneira de usar a carruagem. Vem pra cá. Cadê os caras aqui lutando? Beleza. Surra. Surra. É uma surra. Boa, Grifo. Vamos lá, Rizzo. Vem pra cá. O Rizzo vem pra cá. Já charja. Ativa o buff. Ô, maluco, chargeando errado. Acho que ele não chargeou errado, não, mas porra, cara. Que charge mal feito esse aqui.
Vamos pra cá com esses caras aqui. Vem pra cá com esses caras aqui. Eu acho que aqui é só atacar normal, né? Pega esses malucos aqui. Agora os inimigos vão dar aquela fugida. Aquela fugida básica. Ufa. Charge aqui. Vem você pra cá. Os arqueiros e os caras estão fazendo um estrago bom aqui. Cara, esses lanceiros não foram embora ainda, não? Zeus! Toma, morreu todo mundo! Maluco, o raio matou todo mundo aqui. Beleza. Vem pra cá, Grifo. Aqui a gente chargeou os malucos aqui, mas para... Esses caras com clava não são mais fortes que a gente. Aê, ganhamos. Não é possível. Os caras são bem mais fracos que a gente. Beleza. Aê, ganhamos. Só que tem um problema nesse exército aqui. Que eu descobri. Um grandíssimo defeito. Nos falta clavas de duas mãos. Pra poder matar os inimigos que tem armadura pesada. E é o que nós vamos estar fazendo agora. Eu provavelmente vou estar desfazendo algumas coisas desse lugar aqui. Deixa eu ver o que eu posso construir aqui. Eu queria muito convocar gigantes, mas aqui não vai rolar. Gigantes precisam ser convocados aqui na Ecália. É aqui que eu vou chamar os gigantes. E eu vou precisar disso aqui, ó. Gigantes com armas de duas mãos. É a única coisa que vai me ser útil aqui. A única coisa. Qualquer outra... 640 de madeira e 56 de... ouro. Nós precisamos desse recurso. Vai ser a única coisa que vai nos ser útil. Acho que se eu conseguir 100 de madeira e 50 de ouro, tá bom pra mim. Deixa eu ver com alguma facção aliada aqui. Deixa eu ver... Dardânia. Dardânia. Vocês precisam de quê? Pedra. Então eu vou te dar aqui 400 de pedra. Eu preciso de... 600 de madeira. 50 de ouro. Vamos aumentar aqui a pedra que ele recebe. Pronto. Obrigado aí, Dardânia. A gente vai precisar começar aqui uma construção de unidades de gigantes aqui. Senão ferrou, mano. Senão a gente não vai ter como se defender aqui. Simples assim. Se não tiver gigante aqui, ferrou. Faz aqui também mais crescimento. E é isso. Deixa eu ver como é que tá aqui o pessoal desse lugar. A defesa foi muito boa aqui, né? Tem uns caras se preparando pro próximo ataque aqui, mas eu não vou... Não vou mexer com eles agora não, galera. Deixa eu ver como é que tá os rituais traços aqui. Já dá pra fazer um ritual aqui. Mas eu preciso de madeira, droga. Nível de recrutamento. Semeleia. Vamos fazer semeleia, vai. Recurso pra todo mundo. Eu preciso de gebelezes. Daqui a dois turnos eu faço o ritual de gebelezes. Deixa eu ver como é que tá. Os deuses, Zeus e Poseidon tá bem alto. Acho que tá bom, mano. Zeus e Poseidon, tá bom. Não vou querer mais deuses, não. Não tem Hades, né? Não tem... Era Ares, Apolo, Atena, Afrodite... Não tem Hades? Por que que não tem Hades em Total War Troy? Estranho, né? Vai entender. Vamos passar... Encerrou o pacto de não agressão. Um cara lá em cima declarou guerra. Vou chamar meus amigos. Se fudeu. Meus amigos todos estão em guerra contigo agora. Caramba, semente da discórdia. Maluco, os agentes nesse jogo aqui, eles são venenosos, né? Tipo... Eles são os piores agentes de todo o Total War. Os agentes do Troy. Munição pra unidade de projétil, acho besteira. Vamos pegar outra coisa. Deixa eu ver... Fanático do Olimpo. Vamos pegar isso aqui. Vamos andar com uma hoste junto da gente. É a melhor coisa que a gente faz.
Aqui eu posso construir uma estrutura única nesse povoado. Acho que eu vou dar upgrade nela. Na real, peraí, deixa eu ver. Melhoria de povoado. Olha isso, melhoria de povoado aqui em Kranon. Que eu acho que é um povoado que tem que ser upado de nível. Aqui tá upando também. Deixa eu ver. Aqui em Feras. Aqui tem que ter upgrade também, senão a gente vai perder esses povoados aqui. Caramba, tá chegando... Olha isso aqui, velho! Quantidade de barco que tá chegando aqui, cara! Ah, malditos barcos! Ah, não dá pra fazer nenhum ritual ainda. Tem uns caras muito putos vindo pra cima da gente aqui, cara. Deveria... Acho que aqui não tem muito o que fazer. Eu vou vir pra cá agora. Vamos vir pra cá com o Rizos. Vamos tomar Alos, que é essa região. E depois pra cá, talvez. E defender desses ataques aqui. Não, tem muita coisa aqui que eu só não quero. Por que, que a ordem pública aqui é tão ruim? Por que a satisfação desse lugar é negativa? Estruturas? Por que, que diminui satisfação aqui? Ah, essa daqui... Essa daqui reduz também. Essa daqui reduz também. Acho que eu vou desfazer essa daqui. Pronto, desfaz essa. Faz uma Pirictória pra poder ter visão. Herói guarnecido. É claro, não quero morrer. Eu poderia descer pra cá. Esses caras nunca vão sair daqui, né? Eu já percebi que esses malucos vão ficar aqui eternamente enchendo meu saco. Então deixa eu ver o que eu faço aqui. Se eu vier pro mar, eu vou ser atacado, não vou? Tem um monte de exército aqui enchendo meu saco. Eu poderia expandir pra cá, mas aqui é os troianos deveriam fazer isso, não eu. Eu não deveria expandir pra cá, é perda de tempo. Vamos vir pra cá. E se eu ficar emboscando aqui? Acho que não, acho que o certo é eu vir pra cá mesmo, pro mar. E vir pra cima desses malucos aqui, melhor coisa que eu faço. Come, friend. Permutas? What words do you have for me? Vamos fazer. Pera aí, equilibrar o acordo, vamos lá. Vamos lá, pares de Troia. Herói não movimentado? Eu acho que eu vou mandar esses caras embora. Deixa eu pensar, vem pra cá você. Vem pra cá você. É um exército a mais dentro de um território que tá fraco. Então não tem muito o que fazer aqui. Essa cidade aqui tem muralha. Provavelmente vai demorar a ser destruída. É isso. No mais, eu tenho que aguentar o ataque dos malucos aqui. Aqui em Farsala, eu posso criar um exército pra defender. Não vai valer a pena, né? Eu tô pensando. Aqui em Arne, eu posso tomar essa região. Vamos recrutar um merda aqui? Deixa eu ver. Se ele vencer uma batalha como defensor, isso aqui é bom. Pronto, esses caras aqui que tem esses bônus de defensor são bons pra colonização. E deixa eu ver aqui uma... Deixa eu ver, recruta... Putz, não tem dinheiro. Caramba, não tem como recrutar ninguém. Tá de sacanagem comigo. Vamos recrutar o maluco da cobrinha então. Não, pera aí. Se eu recrutar o cara da cobrinha, não vai ter dinheiro pra... Fazer mais centauro, minotauro. Vamos passar. O cara atacou a gente aqui e se matou. Morreu. Como que a IA pensou que pudesse ganhar isso aqui? Não faz sentido. Hipólita, rainha das Amazonas, quer fazer um pacto de não agressão? Olha, eu queria dinheiro. E se você diminuísse isso aí... 2 mil tá bom, mas eu queria dinheiro, Hipólita. Tem como você me dar grana? Ouro. Perfeito. Vamos lá, Hipólita. Equilibra, perfeito. Atacaram a gente, nossos vizinhos. Era óbvio, né? Inimizade com Esparta. Eu sabia que seus inimigos pretendem saquear qualquer povoado que você deixe desprotegido. Ok, Menelau.
Ok, a gente vai brigar, Menelau. Ira de Zeus. É, tá de sacanagem comigo. Olha isso, olha quanta merda acontece. Beleza, olha, destruir a cidade de Abid... Aí é foda, né? Tem esse cara aqui. Deixa eu ver, Zerinto. Zerinto tem uma guarnição forte. Vamos recrutar um herói aqui? Oh, não, aqui não é uma boa ideia. Vamos recrutar aqui em Ismaro. Porque se a gente perder Zerinto, perdeu. Já era. Não, Atena não. Guarnecido, beleza. Esse cara aqui, guarnecido, tá ótimo. Deixa eu ver o que, que dá pra montar aqui. Um exército de centauros? Caramba. investida boa, deixa eu ver. Tá bom, monta um exército de centauros aqui, né? Vamos dar upgrade na cidade? Ou não? Acho que vamos só... Putz, agora eu tô meio perdido aqui. Meio perdido, né? Meus aliados estão vindo pra cá. Eu acho que eu posso vir pra cá. Com os meus aliados vindo aqui, eu posso vir pra cá sem medo. Vamos dar upgrade nessa cidade aqui pra ela não cair tão rápido. Vamos vir pra cá também. Eles vão sofrer imunidade... Eles vão sofrer desgaste por mar profundo, mas acho que dá pra vir pra cá. Beleza, chegamos. Vamos lá. Meus saqueadores. Maluco! 19. Tem uns exércitos pesados aqui. Ah, droga. Os caras tomaram essa região aqui. Vamos vir pra cá, então. Vamos ativar a caçada selvagem. Será que a gente pode atacar essa região aqui? Sem medo? Ou a gente apanha? O bônus ainda é nosso. Olha isso. Vamos tomar essa região aqui. E vamos tentar perder pouquíssimos soldados. Deixa eu olhar o mapa. É, vai ser uma invasão difícil. Difícil, difícil. Tem arqueiro, lanceiro. Vamos lá. Essa vai ser a saideira, galera. E vamos lá. O exército deles é grandinho, né? Mas dá pra peitar. Vamos pegar os centauros aqui. Acho que eu vou... esse lado tá vulnerável. Tem um lado que tá bem mais vulnerável do que o outro. Vamos vir aqui com esse grifo aqui. Azagaeiros. Acho que eu vou vir nesses arqueiros aqui com grifo. Melhor coisa que eu faço. Mesmo o grifo não estando 100%. Centauros estão demorando a passar aqui, mano. Vocês não deveriam ser rápidos? Caramba, é a fadiga dos caras, né? Vamos vir aqui. Lanceiros, milícia. Eu não sei se vai dar pra matar esses caras aqui por conta dos lanceiros que tem aqui. Mas vamos lá. Toma, morreu metade. Eles vão ter que vir pra cima, não rola. Chegamos aqui. Vamos voar, vamos pra lá. Vamos voar. Os caras nem vieram pra cima da gente aqui. Agora vieram. Agora vieram aqui. Ative isso aqui, Minotauro. Beleza, o Minotauro é muito forte. Dá o debuff aqui. Aqui a gente tá ganhando. Tá ganhando na força bruta aqui. Vamos voltar pra cá com o grifo. Vamos vir pra cá com o Rizzo, carruagem. Olha isso. Carruagem é bom, cara.
Vamos tacar um raio aqui. Zeus! Beleza. Ativo o debuff em área. Pronto, perfeito. Aqui estamos ganhando. Vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá. Cadê o grifo? O grifo tem que vir pra cá. Ajuda aqui. O Minotauro tá tankando aqui com tudo que ele pode. Eu vou tentar trazer o Minotauro pra cá. Enquanto os gigantes caem na porrada. Minotauro, sai daqui, Minotauro. Eu vou trazer o Minotauro pra cá pra ele usar o debuff nesse cara aqui. Victory is close enough to enquanto taste. O Rizzo charge esses malucos aqui. Relentless and unyielding. Boa, vem pra cá, Minotauro, agora. Ah, mano, os caras aqui. Eager for action. Os caras tudo aqui enchendo o saco. Vai, grifo. Mata todo mundo aqui, grifo. Ó, o Rizzo atropelando, galera. Boa. Destroy them. Se não tem carruagem pra fazer as paradas, o negócio fica mais difícil. Vem pra cá. Your warriors are losing heart. Taca a lança aqui. Então vem pra cá todo mundo. Beleza. Vem pra cá. Caramba, os carinhas aqui. Vamos vir pra cá. Os caras estão em cima dos nossos arqueiros aqui. Essa é a coisa mais nojenta que pode acontecer com a gente. Boa, ganhamos aqui. Vamos vir aqui nesses lanceiros aqui. Nossa, o cara voltou aqui, cara. Vou atacar esse merda aqui. Não é possível. Boa, Minotauro. Minotauro matou o cara aqui. Raio aqui. Ataca aqui. Ganhamos aqui, maluco. Humilhação. Cuidado. Aê, boa. Foi a saideira perfeita aqui. Eu vou espoliar e ocupar. Vamos lá. Pronto, destruímos o Magnésios. Nojentos. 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 Acabamos com os caras, velho. Agora não tem mais inimigo aqui pra nos encher o saco enquanto a gente tá se recuperando. Presságio falso? Isso aqui é mais ou menos. Afeta os inimigos no alcance? Olha... Menos moral, aumenta o raio. São debuffs interessantes, não são? Mais moral pra todo mundo do exército. Vou pegar isso aqui. Escolhido dos deuses. Bom, eu vou encerrar por aqui, galera. Próximo episódio a gente continua com essa empreitada aqui na parte daqui de baixo, daqui da Grécia. Estamos quase chegando nas cidades aqui. Salamina, Micenas, Esparta. É por isso que os caras estão começando a ficar com medo da gente, que a gente tá mandando bem aqui, maluco. Vamos consertar a cidade aqui de Abdeira. Aqui em Alos, eu não sei se eu vou consertar, porque eu acabei de conquistar. Construção disponível. Sempre tem uma construçãozinha disponível, né? Acho que eu vou guardar pra fazer isso aqui. O grande... Ah! Já dá pra fazer, galera? O grande templo aqui. Vamos conseguir uma grana aqui? Precisa de 884 de madeira. Vamos lá. Era esse templo que eu queria fazer antes, né? Vamos pegar aqui mais recurso. Cadê o trade? Pera aí. Precisa de 4 mil.
Antes de encerrar, vamos ver com os nossos aliados aqui. Quem é que tem madeira pra nos emprestar? Pare de Troia. Eu preciso de madeira, amigo. O que que você precisa? Ouro? Não vou dar ouro pra você, não. Preciso de ouro. Desculpa. Vamos dar pedra pra ele. 500 de pedra e 200 de bronze. Porra. É foda, hein? 2000 de ma... Caramba, mais pedra, então. Pronto. Perfeito. Perfeito. Deixamos o nosso amigo rico. Vamos lá. Daqui a 4 turnos a gente vai ter esse altar aqui. A gente vai poder fazer uns rituais pra recrutar personagens mais poderosos. E dá pra fazer o ritual de o sacrifício de Gebelezes. Vamos lá. Perfeito. Agora nossas hostes estão muito mais poderosas. Vamos ver elas aqui. Talvez valha a pena até recrutar novas hostes. Eu vou pensar nisso. No próximo episódio. Fui!